O Milagre Eucarístico de Meersen, na Holanda. Bem-vindo a esta série de vídeos sobre os milagres eucarísticos. Nos ajude a divulgá-los. Siga o nosso canal de orações e curta esse vídeo. Depois, deixe também seu comentário e envie para seus amigos pelo WhatsApp. Seja um evangelizador. A antiga capela de Meersen, graças à ajuda de Gerberga de Sassonia, mulher do rei Luís IV da França, na metade do século X foi ampliada e tornou-se uma importante igreja. Em 1222, verificou-se um importante milagre eucarístico nesta igreja, que foi reconhecido pelas autoridades eclesiásticas. Durante a celebração da missa dominical, o sacerdote consagrou as espécies eucarísticas, e da hóstia magna começou a correr sangue vivo que manchou o corporal da missa. Em 1465, aconteceu um grande incêndio que destruiu a igreja, mas um camponês conseguiu salvar a relíquia da hóstia ensanguentada que ficou perfeitamente intacta. Este episódio é recordado pelos habitantes com o nome de Milagre do Fogo. Não obstante o incêndio, a igreja foi logo reconstruída, e em 1938, o Papa Pio XI elevou-a à categoria de Basílica Menor. Ainda hoje, é um dos maiores centros de peregrinação na Holanda, e a preciosa relíquia do prodígio é levada em procissão todos os anos na oitava festa do Corpo de Deus. Este vídeo foi baseado na Exposição Internacional sobre os Milagres Eucarísticos no Mundo, projetada e criada por Carlo Acutis, que em breve será santo da Igreja Católica. Nos ajude a divulgar sua obra. Siga o nosso canal de orações e curta esse vídeo. Depois, deixe também seu comentário e envie para seus amigos pelo WhatsApp. Seja um evangelizador e fique com Deus.